Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vinda a mais um Diário de Obras. E nesse vídeo eu vou mostrar como se aplica e como se prepara o grafiato e vou mostrar a pintura da residência. O Paulo já praticamente finalizou aqui. Falta mais uma demão, ele passou uma só de tinta, tá? Massa corrida, duas demãos e uma de tinta e falta mais uma. Aqui a gente aplicou o grafiato, como vocês podem ver. Eu não sou muito fã, eu prefiro pintura lisa, mas como é área externa, eu ia gastar muito mais com material e mão de obra, por ser a massa corrida acrílica, tá? Porque ela é mais difícil de manusear, de lixar e tudo mais. Então, para ter uma proteção melhor para a residência na área externa, eu apliquei o grafiato aqui, certo? Também foi só uma demão, pode ver que tem alguns pontinhos em branco. E aí depois do forro, a gente de instalar o forro, a gente também vai passar massa, e duas demãos de massa e duas demãos de pintura branca, certo? E agora eu vou mostrar, vou lá no corredor que o Paulo vai começar a passar o grafiato, e eu vou mostrar como ele, antes de passar, como ele prepara. Eu comprei barricas de grafiato, como essas daqui, ó, certo? E aí é interessante que misture um pouco de água, dê uma diluída, e é recomendado misturar bem essa massa para ela ficar mais bem misturada as pedrinhas dele. Exatamente. E aí o Paulo utiliza furadeira. Pode ver que a massa ela tem umas pedrinhas, né, ó. Certo? Aqui, ó. E aí daqui a pouco o Paulo vai começar a passar na parede e eu vou mostrar como que ele faz. Primeiro ele lixa a superfície do reboco e depois ele passa o fundo, como está aqui, ó. A superfície ela tem que estar exatamente assim, né, Paulo? Só uma demão de fundo, isso, lixa o reboco e uma demão de fundo, certo? Correto. E aí depois já passa o grafiato, certo? Cada barrica eu paguei R$35. Pelo que a gente calculou, acho que a gente vai usar umas 35 barricas, mais ou menos, tá? Rende em torno de 5 metros. 5 metros por barrica, né? Maravilha. Então o Paulo vai primeiro passar a massa. Deixa o mole porque hoje está um dia quente. Ah, então tem a diferença se... Tá mais mole por causa que se eu passar ela menos diluída, ela vai secar mais rápido. Entendi. E aí eu não consigo fazer os riscos. Quem quiser, se alguém é da região aqui de Sorocaba e quiser contratar o Paulo para fazer pintura da residência, enfim, apartamento, galpão, tudo, né, Paulo? Eu vou deixar aqui abaixo aqui o contato dele, o celular, e aí só vocês entrarem em contato. Quantos anos você trabalha com pintura, Paulo? Faz uns 8 anos. Maravilha. Então já tenho bastante experiência aí no assunto, Paulo. Então o Paulo está passando a massa do grafiato. Paulo, quantos minutos tem que deixar secar um pouco essa massa para depois você passar a desempenadeira? Ah, uns 15 minutinhos mais ou menos. Uns 15 minutos? Isso. Desempenadeira, para quem não sabe, essa ferramenta aqui, que depois de passar a massa do grafiato, você vem raspando ela e ela que vai dar o desenho, aquele desenho riscado que eu mostrei agora há pouco lá na garagem, tá? E tem vários desenhos, né? Tem uns 3 desenhos, enfim, tem vários tipos de desenho, formato do risco da que deixa riscado no grafiato são as pedras que tem dentro da massa, né, ó, tá vendo? Então vamos esperar o Paulo finalizar essa parte da parede e aí a gente já mostra ele passando aqui a desempenadeira. Agora o Paulo está passando a desempenadeira aqui. Aqui está sem, e a diferença que vai ficar.
diferença aqui. Ele ainda não passou, ó. Daqui pra lá ele já passou. Ele não pode demorar muito, porque senão seca e fica complicado pra... Pra coisa aí, ó. Então é basicamente isso, grafiar. É, depois dele seco, ele vira uma camada que protege muito a residência, vira quase um vidro, uma camada bem espessa, acho que é um dos acabamentos que mais protege a fachada da casa, por isso que eu escolhi. E aí depois ainda do grafiato, você tem que passar uma ou duas demãos de tinta, Paulo? Duas demãozinhas. Duas demãos, né? Sempre duas. Funciona assim, lixa reboco, passa o fundo, uma demão de grafiato, depois duas demãos de tinta. O Paulo já passou na platibanta da parte externa ali, ó, como vocês podem ver. Então era basicamente isso que eu gostaria de mostrar no vídeo de hoje. Eu espero que você tenha gostado. Se você realmente curtiu, dá um like, se inscreva no canal. Se alguém precisar do serviço do Paulo, vou deixar aqui novamente o contato dele, o celular, é só entrar em contato se for alguém aqui da região, certo? E é isso. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço e até o próximo vídeo.